fechar, Isabelle, não sei definir meu diagnóstico fisioterapêutico. Não sei como que eu vou estabelecer a minha meta principal. Guarda aí três coisas, gente. Primeiro, a primeira meta é sempre aquilo que o paciente deseja, a vontade dele. Você está ali para atender o paciente. Então, o primeiro tópico para você definir a principal meta é o desejo dele. A segunda, a meta funcional, ela vai ser estabelecida, gente, de acordo com a indicação para o paciente. O que é indicação? Aquilo que, a partir do diagnóstico dele, vai aumentar a sobrevida, fazer ele viver mais e vai fazê-lo viver mais com qualidade. Então, segundo ponto importante para a meta funcional. Tá, beleza. Mas e como que eu quantifico isso? Terceiro, aqueles parâmetros que já foram validados cientificamente. Então, se o meu paciente, de acordo com a condição de vida dele e de saúde, se ele andar 300 metros ou 350 metros, acima de 300, no teste de caminhada de 6 minutos, isso já está comprovadamente mostrado na literatura, que aumenta a sobrevida, que faz ele viver com maior qualidade, essa é minha meta. Então, eu faço o teste de caminhada, faço o período de prescrição com o paciente seguindo todos esses critérios de continuidade, tudo que a gente falou, reavalio. Passou de 250 para 350 metros, alcancei minha meta funcional. Agora, eu posso afirmar que meu paciente tem grande chance de ter aumentado a sobrevida dele e a qualidade de vida de acordo com os parâmetros que eu medi e avaliei.